Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo de construção aqui do canal. Aqui quem fala é o Márcio e finalmente, eu sei, eu demorei, mas eu tô trazendo aqui pra vocês a construção da nossa vila de Yuma, que é a nossa vila principal, né gente, o nosso cenário principal da série, da nossa gameplay que vai iniciar essa semana. Eu ainda não sei o dia, mas eu acho que depois de amanhã eu ainda preciso fazer a abertura, ainda preciso fazer algumas coisinhas, tá? Isso demora bastante. A semana passada foi, vocês sabem, né, foi uma loucura por causa do lançamento de pacote, fazer review, essas coisas, então é tudo bem cansativo, mas agora a semana vai dar certo, se preocupe não, tá? Vamos iniciar já a nossa série nova e eu vou apresentar pra vocês, tá? Os sims que eu escolhi aqui, mas quem não foi escolhido, o pessoal que enviou o sim que não foi escolhido, não fiquem tristes, tá bom? Porque eu vou colocar todos no mundo, todos. Absolutamente todos os sims que estão lá na galeria da família de Yuma, eu vou colocar no mundo nas outras casas, tá? Inclusive eu já até salvei eles aqui. E enfim, vocês sabem, lá no final de vida em apartamento, eu não vou explicar muito das construções, né? Só um pouco mais lá no episódio mesmo, porque aqui eu vou falar mais das famílias. Vocês sabem que vida em apartamento, eu terminei a série com a Nazaré sequestrando a Sol, né? Então, o que vai acontecer? Eu não vou explicar pra vocês aqui como que a Sol chegou, mas ela está aqui morando na tribo, na vila de Yuma. Tá bom? Ela veio pra cá, ela foi criada pelos chefes e Yuma quer dizer filha do chefe, tá bom? Tipo, ela veio pra cá e ainda não existia a vila, a tribo nem nada. E eles resolveram criar a vila em homenagem a Sol no mesmo terreno aqui, no mesmo lote em que a Sol foi encontrada há muitos anos atrás. Então vai ter muito mistério aí, vai ter muita coisa aí que vai rolar. A Ana pode aparecer na série a qualquer momento em busca da filha, né? Porque vocês sabem como que terminou, o drama que terminou aquilo, pelo amor de Deus. Então, a Ana pode aparecer, a Helena também pode aparecer. Não sei, vai depender aí de como a gente vai desenrolar aqui as coisas, tá? Mas, por enquanto, a Sol não sabe absolutamente de nada. A Sol já é uma jovem adulta, né? Ela não sabe, assim, de nada da outra família dela. Ela sabe que foi criada pelo dono da tribo. E, gente, sabe o que eu achei mais incrível? Já vou mostrar a Sol pra vocês. Mas sabe o que eu achei mais incrível? Eu não editei nada da Sol. Nada. Do jeito que eu cresci, eu envelheci ela, tá? Inclusive, vai ter até uma historinha que eu criei de uns 3 minutos aí no primeiro episódio, pra vocês verem o que foi que aconteceu pra ela chegar até aqui, né? Eu envelheci ela, eu não mudei absolutamente nada. Ela ficou a cara da Ana. Só que um pouco diferente, né, gente? Vocês sabem que a Sol, ela é, tipo, ela é agora da tribo, né? Ela foi criada aí, sabe nadar, sabe pescar, sabe velejar, sabe fazer tudo. Então, eu quero que a Sol seja uma... Eu não quero que ela tenha uma carreira ativa de conservadorista, nem nada, sabe? Mas eu quero que ela cuide do mar, cuide da praia, sabe? Cuide aí do espaço dela. Se vier algum lixinho, ela vai e joga fora, né? Eu coloquei 3 traços no lote, bem característicos mesmo, que eu queria que a vila de Yuma tivesse, que é erupções vulcânicas. Eu sei que o vulcão tá longe, mas eu quero que sinta tremor, essas coisas, pra dar uma coisa, né, um pouco mais tensa. Tem também um que veio já nesse lote, que é o 50x50, que não dá pra mudar de jeito nenhum, que é alguma coisa do oceano, vista bonita, essas coisas assim, né? E tem o fora da rede. Esse fora da rede, vocês disseram que tá dando muito trabalho, mas que tá sendo legal porque não tem contas. E é exatamente isso que eu queria que a nossa tribo fosse, que a nossa vila fosse. Uma coisa, uma comunidade, que todo mundo se ajudasse, não tivesse contas, não tivesse esse negócio de divisão de dinheiro nem nada. Fosse uma coisa um pouco assim, tipo, todo mundo trabalhava e todo mundo ajudava em alguma coisa. Então é bom que vocês me cobrem também, caso eu esteja dando atenção só pra um sim, esteja esquecendo do outro. Todo mundo aqui tem que trabalhar, todo mundo tem que fazer alguma coisa. Eu quero controlar só a Sol, mas vai ser do mesmo jeito de vida em condomínio, né, gente? Precisou desenvolver uma história e tal, a gente faz um episódio especial só pra desenvolver a história daquele sim da tribo e pronto, acabou. Eu sei que vocês queriam muito que eu fizesse com um sim só, não fizesse esse negócio de condomínio nem nada. Gente, mas é um diferencial daqui das séries que eu vejo que todo mundo comenta, tem muita gente comentando, dizendo que vai acompanhar justamente por eu não me preocupar apenas com um, porque isso todo mundo já tá fazendo, né? Todo mundo já tá fazendo um sim pra morar em Sulane, tá, acabou. Então aqui nós vamos se preocupar com uma tribo inteira.
né? E eu não sei se vocês perceberam, mas eu vou fazer uma estufa enorme aí no meio, que é pra todo mundo cuidar das plantas, e eles vão sobreviver, né? Eles vão ter dinheiro. Eu não quero nem que seja, a gente chame isso de dinheiro, eu quero que a gente chame de recursos. Tem tantos recursos e tals, né? Eles vão ganhar esses recursos justamente por conta dessas plantações aí. E como vocês sabem, né, o traço fora da rede exclui as contas. Então, a gente não vai ter muita coisa pra se preocupar, não. Nós temos casas boas aí. E eu vou tentar fazer a casa de acordo, decorar, né, de acordo com a personalidade de cada sim, do que vocês escreveram na historinha dos sims, né. Então, eu não vou ler agora. Eu acho que não vai dar tempo, porque eu construí rápido. Não construí muito devagar, que nem apartamento, né, que eu li as histórias e tal. Então, eu vou ler a história de cada um deles só lá no episódio, no primeiro episódio, tá bom? Mostro eles e a gente lê direitinho, debate lá nos comentários e tal. Então deixa eu ver agora se eu já vou começar a decorar, porque eu só quero mostrar eles quando eu começar a decorar, né? Agora eu tô só colocando as escadas, porque enfim, como vocês sabem, fora da rede a gente vai ter que colocar objetos que funcionem fora da rede. Não vai ter muito tipo de comida pra gente cozinhar. Não vai ter muitos móveis, não. Móveis pode colocar qualquer um. Mas iluminação, estilos de iluminação, não vai ter muitos. Vai ser só velas. Enfim, vai ser uma coisa bem diferente, tá? Vai ser uma coisa bem ecológica. Mas tudo é um teste. Se a gente vê que é muito chato, a gente muda. A gente pode fazer um episódio que chegou energia na tribo, né? Então, a gente vê direitinho. Não tem computador, não tem televisão, não tem absolutamente nada aí. Então, eles são quase isolados, não são totalmente, por causa do turismo local, né, por causa das famílias também que são naufragadas, porque vocês fizeram famílias maravilhosas e eu tava quase louco, juro pra vocês, pra escolher as famílias aqui, porque eu queria menos, né, como vocês viram só tem 5 casas, e eu queria famílias pequenininhas, então pra eu escolher foi difícil, foi complicado, tá? Deixa eu ver agora se eu vou decorar. Pronto, ó, 5 casinhas. Vamos começar a decorar a primeira casa. Essa primeira casa é a casa do chefe, tá? Que é a família Waia, tá? São nomes, assim, bem característicos. Waia, tá aí a Sol pra vocês. Apresento a Sol, jovem adulta, tá? Sol Waia, o nome dela. Essa aqui é a Talula, que é a esposa do dono da tribo, que vocês vão ver também na historinha. E ele é o Mua, tá? Eu vou colocar eles pra download, tá? Eu não ia colocar não, mas eu vou colocar pra download caso vocês queiram aí jogar com eles. E essa é a casinha deles que eu tô fazendo aí toda na vela. Eu ainda tava meio sim confuso, sem saber o que colocar. E são casas iniciais, não tem um valor muito alto não, tá? Eu só coloquei 30 mil pra cada família pra eu poder mobiliar. Então eu vou usar as coisas assim, não as mais baratas, mas eu vou tentar usar barato e também que pareça coisas de tribo e etc. Eu fiquei um pouco preocupado em usar esse traço fora da rede, né? Por conta da diversão e tal, mas eu coloquei uma estante de livros aí. Tem o mar, se você for nadar, for boiar e tal, a diversão vai enchendo. Se você for velejar também, se eu não me engano, você se diverte com isso, se diverte com os golfinhos também. Ah, o outro traço do lote que eu coloquei, ele faz aparecer mais golfinhos aí também. Provavelmente apareça mais tubarão, né? Então, eu acho que eu vou explorar mais dessa expansão fazendo a série aqui com vocês do que eu sozinho. Porque eu joguei pouquíssimo, né? Se vocês me acompanham nas redes sociais, viram que eu só fiz um do lixo ao luxo pra ver se eu ia conseguir comprar uma casa com dinheiro de peixes. E sim, eu consegui, né? Aquele quarto lá de baixo é o quarto dos chefes aí da vila e tal. Mas eles não são... Eles são chefes, mas eles não são os mais ricos, tá, gente? Tem uma outra família que eu vou fazer com que eles sejam, assim, os que têm mais recursos. Não é rico, né? Recurso. Então aí o dinheiro é de todo mundo e tal, então quando quiser fazer uma reforma, fazer alguma coisa, eles só vão poder pegar o dinheiro mesmo e fazer, né? Aí todo mundo se ajuda. Bom, aí é o quarto da Sol, tá? Deixei um quarto bem assim, grande, bonito e tal. E outra coisa, essa luz não vai ficar amarelada não, tá, gente? Tá muito amarelada, eu vou trocar a cor das luzes. Bom, nessa segunda casinha, que é uma casinha pequena, vai ser a casinha da família Wilford, que foi enviado pelo Matheus Neto 2000. Muito obrigado por ter enviado essa família, adorei a história. Não vou ler agora, só vou ler lá, tá? Mas saibam que ela cria sozinha os dois bebês e eles são filhos da ilha, tá? Eles são bebês filhos da ilha, eles nasceram aqui, mas o marido dela, eu acho que o tubarão comeu, tá bom? Mas eu não vou contar muito, mas ela é de Hollywood, tá? E ela veio parar aqui na ilha e se apaixonou por um tritão, então, né,
não vou falar muito, não. A casa dela tem algumas coisas que lembram, assim, a cidade, né? Como esse sofá, um pouco diferente. Os tecidos, as cores também, tem um pouco mais de branco. Tá, assim, um contraste meio ruim por conta das luzes, né? Que são amarelas. Mas como eu tava no modo construção, não tinha como mudar a cor e a intensidade das luzes aí, né? Mas no final, né? Depois, quando vocês baixarem, que eu vou colocar pra download, vocês vão ver que as luzes estão bem mais claras e não arde muito a vista. Eu usei muitos itens também, ó, como vocês estão vendo aí a cor da parede e tal, daquele Aventuras na Selva e também do outro pacote de jogo, que é de acampamento, né? Retira ao ar livre, pronto. Então eles têm muitas coisas de madeira, tecidos estampados que lembram muito a ilha, selva e etc. Então eu quis usar. Eu esqueci de falar o nome deles, né, gente? O nome dela é Megan, tá? E o nome da bebezinha é Lenny e o do bebê é Kai, tá bom? Eles têm meio assim como uma mistura de nomes da ilha e também hollywoodianos. Bom, essa casa, ela é uma casa num cômodo só bem grande e um banheiro, tá? Porque é de uma sim só. É apenas uma sim, que o nome dela é Tessana Tucana, tá bom? Não, Tessana Tucana não. O nome dela é... é Tessana Tucana, gente. É isso mesmo, tá? E ela é uma médica. Por isso que eu quis colocar ela. Ela é solteira, tá? Ela não é casada nem nada. Mas isso aí a gente pode ver, né? Passado o tempo aí, a gente pode ver. Ela é médica, por isso que eu quis colocar ela aqui. Isso é muito importante, ter um médico numa tribo, tá? E na história fala também que ela quis sair da cidade grande pra vir pra cá, pra morar aqui. Não foi uma coisa assim, tipo, por acaso. Ah, o navio afundou e tal, ela foi para aí. Não, ela quis morar aí, ela quis ajudar o povo. Então, achei muito importante a gente dar a chance pra ela. Ela é uma, assim, já... Se eu não me engano, ela já é adulta, então... A gente vê direitinho, né, como que vai ser o futuro dela aqui na ilha. Lembrando que nem todo mundo aqui é permanente, né? Pode ser que a gente queira mudar eles, tirar eles daqui e matar eles. Aí a gente vai e faz isso, tá? Eu só quis dar essa chance a ela, que é pra gente ver o que a gente pode fazer também com uma pessoa que tem uma carreira de médico, nível de médico muito alto, né? De medicina aí. Então, tá, vamos pra outra casa. Essa outra casa aí foi uma das casas que eu mais gostei, tá? Ela ficou muito casa, assim, da ilha. Tá? E ela é a casa da família, deixa eu procurar aqui, da família Areia Azul. É, Areia Azul, que foi enviada por Dadai Rose. Rose, alguma coisa assim. Ah, gente, esqueci de falar. A Tessana foi enviada pela Lua ADC. É, Lua ADC, tá bom? Então essa família aí, que é a família Areia Azul, é a Karine, o Kalel e a bebê Kiki. Então vocês me mandaram exatamente os sims que eu tava pensando pra colocar aqui. Uma pessoa que veio de fora, porque quis, né? Tipo, uma pessoa da cidade. Também um casal nativo, ou uma família nativa. Tem duas famílias nativas daqui. Três com a família da Sol, né? E tem também a Megan, que é meio que um náufrago. Acontece alguma coisa aí de naufrágio, tá? Então, nessas tribos, gente, eu quero até que vocês comentem aí. Geralmente as mulheres ficam em casa fazendo comida, cuidando da casa, e os homens vão... pescar, né? Sai tudinho, só volta de noite com os peixes e tal. Então eu queria que aqui fosse um pouco diferente, que todo mundo trabalhasse, não tivesse esse negócio de, né, de gênero, fazer isso e isso, fazer aquilo, né? Então eu queria até que vocês comentassem o que vocês acham, o que a gente pode fazer. Tá, eu tô aberto aí pra ouvir os comentários, pra ler, né, os comentários de vocês, né? E a gente vai poder incrementar, acrescentar aqui na nossa série, né, o que for legal. Então podem comentar aí, fica à vontade. Essa casa aqui, gente, é a casa da família, tipo, topster, né? Mas eles não são os líderes, tá? Eles são só a família que tem um pouco mais de recurso do que os outros, que é a família Makawai. Makawai. Eles são nativos da ilha também, exceto por um detalhe que eu só vou contar, né? Lógico, lá no episódio. Então quem mandou foi GigisPlay0102. Muito obrigado por terem mandado. Todo mundo que mandou, gente. É a última família, tá? E lembrando que as outras eu vou espalhar, não se preocupe, não fiquem tristes, vou espalhar por aqui. De vez em quando a gente vai tombar com um deles, né? Lógico. Então nessa família, gente, nós vamos ver nosso primeiro tritão, que é o adolescente aqui. Eu não sei se é adolescente ou jovem adulto, mas é o filho do casal, que se chama Patty. Patty Makawai, tá bom? Então ele é tritão e ele é homossexual. Então vai meio que rolar uma treta aqui na tribo, porque vocês sabem, essa tribo tem é tipo costumes antigos, essas coisas, né? Você sabe como é que é, tradicionalismo e tal. Então, gostei muito. É, não tinham muitas famílias homossexuais também pra colocar, então eu achei melhor desenvolver uma,
né, para futuramente a gente ter mais uma família, quem sabe mais uma casa, ou não, não sei o que, que a gente pode aprontar aqui, mas que, lembrando, só porque eles são aqui da tribo e tal, não quer dizer que eles não aprontem, né, eles podem aprontar também, e isso tudo... Tudo isso que acontece são só as ideias de vocês, quando vocês comentam, eu leio, gente, eu dou tanta gargalhada, porque tem tanta coisa legal que vocês comentam, e a gente vai acrescentando, incrementando e tals. Então, enfim, essas são as famílias e essas são as casas que eles vão morar. É, eu tô só colocando alguns abacaxis ali, porque vai ser bem difícil de encontrar, então coloquei logo. Coloquei uns coqueiros também espalhados por toda a tribo, por toda aí, né, toda a vila, que é pra dar tudo certo. Estações, gente, eu vou vendo o que que eu faço. Acho que eu vou aumentar estações, tipo assim, primavera pra 28 dias, verão pra 28 dias, porque disseram que não muda nada, né? Então eu acho que eu vou mudar só pra preservar um pouco mais aí os coqueiros e também os abacaxis, mas os abacaxis estão protegidos. O negócio é só os coqueiros mesmo e as outras plantas que a gente pode plantar aí ao redor, porque espaço tem... E muito, então tem alguns detalhes que eu não contei aqui, né? O vídeo foi muito, assim, foi mais rápido do que o apartamento. E eu também falei um pouco mais rápido, vocês estão dizendo que eu tô falando muito rápido. Mas é porque são muitas informações que eu tenho que jogar pra vocês, pra depois vocês ainda comentam. Mas você esqueceu de falar aquilo, sendo que eu falei. Então imagina se eu falasse devagarzinho todas as coisas, né? Então, enfim, muito obrigado por terem assistido tudo. Assistam a série, eu acho que vai estrear depois de amanhã, não tenho certeza. Muito obrigado por terem comentado aí, por terem dado dicas de construção que vocês deram também daqui da tribo. Enfim, deixa o like aí, se inscreva no canal se você não for inscrito e até a próxima construção. Thank you.